emocionado. Aliás, a emoção embarga-me a voz. Adorava que a minha mãezinha estivesse aqui comigo hoje. Ela dizia-me sempre que a única maneira que eu tinha de subir na vida era andar a pôr antenas nos prédios. E afinal, olha, tudo isto, tudo isto. Eu também estou muito orgulhosa da nossa decoração, muito orgulhosa. Não sei, parece assim uma sala de revista, não é? É, parece revista à portuguesa. Oh, filha, não gostas? Oh, mãe, sei lá. Vocês podiam ter escolhido uma coisa mais moderna. Mais moderna. Faz-me, por favor. Põe aqui a mão num móvel qualquer. Aqui. Põe lá a mão. Assim. Não parece quente ainda. Foi feito agora. Não pode ser mais moderno que isto, filho. Eu não percebo porque é que vocês não contrataram um decorador para tratar do assunto. Oh, filho, eu por acaso até falei nisso ao teu pai, mas já sabes como ele gosta sempre de fazer as decorações. Desta vez até acertou, não é? Mas já sabes, no Natal, com a árvore de Natal... Claro, e faço muito bem. A nossa é muito mais bonita que a do Nando. Ah, isso é. Oh, pai, a árvore de Natal não é para ser decorada só com galhardetes do Benfica. Bom, só não, mas ajuda muito aquele encarnado viva água. Que é uma coisa grandiosa. Aliás, o encarnado é a cor do Natal. As bolas são encarnadas. O fato do Pai Natal é encarnado. Eu estou encarnado. É a cor do Natal e dos casamentos. Sim, é por isso que eu tenho aquele fato lindo de linho encarnado. É lindíssimo. Oh, Nico, desculpa lá, mas aí as pessoas riem-se muito de ti. É que tu com aquela fatiota parece um cruzamento entre o Ronquiao e o Bonga. Que engraçado. Riem-se de nervos não terem um fato igual. O nervos dá para o riso, é só por isso. Olha, atualmente é por isso que tu te riste tanto no velório da minha mãe. Não, aí não foi por isso, mas está por isso. Olha, a próxima vez que vocês quiserem decorar a casa, falem comigo, por amor de Deus, ok? Tatianazinha do meu coração, não me digas essas coisas. O teu pai tem muito gosto, sempre fui conhecido por isso. Olha, na tropa, estava eu em Chaves, decorei uma caserna toda, que ainda hoje é lembrada, toda com o resto de alho de cebola, pendente, assim, lindíssimo. Lindíssimo, saí por ali, parecia uma selva, que é lindíssimo.